homens vivos, sem medo lutou. Feriram a sua matéria, mas os seres que isso não derrubou. O céu se transformou em trevas e como um protesto, o céu escureceu. O mundo viu quem é mais forte, o mistério da morte, a vida venceu. Jesus pegou o inimigo que pensou ser imbatível, humilhou, esmagou debaixo dos seus pés, tomou a chave do inferno, destruiu seu império, exterminou seu mandato, derrotado é. Um novo transformado morre, mudou toda a nossa história, chegou o pecado fez cair ao chão, levou o inferno à decadência, decretou sua falência, hoje está o morte o teu. Qual é o seu nome? Meu nome é Pablo. Pablo, você mora onde? Aqui na comunidade da Ed. Comunidade da Ed? É. Você tá se preparando pra quarentena, né, Pablo? É, porque... Tá difícil? É, vou voltar desempregada. É? É, mas Deus é mais quinto. Deus é mais, né, Pablo? Você na dificuldade louvando ao Senhor. E quantos não passam por isso e não conseguem louvar o Senhor? Dentro das suas casas, né? É, muitos de nós temos que ser igual o Jó, né? Que lindo. Jó, ele perdeu tudo. Aleluia. Mas a fé de Jó nunca mudou. Oh, glória. A palavra de Deus diz, você pode ver, tem muitos profetas lá em cima do altar que falam, ah, e hoje eu vou pregar sobre Jó. Ele não prega o começo. Ele não prega que Jó perdeu tudo. Oh, meu Deus. Ele só prega coisa linda, Jesus. Fim de Jó. Lá para oh, aleluia. No 31, oh, aleluia. Por aí, na onde Jó recebe tudo em dobro. Porque oh, você glória. Pegar que, os, que Deus tirou, os Deus quem deu, Deus tomou, é muito difícil hoje em dia. Em cima do altar você só vai pregar a prosperidade de Jó. Oh, aleluia. A pregar de Jó só prega a prosperidade dele. Oh, glória. Em dobro que Deus deu. Porque pregar o, a verdade, a realidade, o começo de Jó... Mostrar que Jó, ele não só foi exaltado, Jó ele também passou pelas provas. Aleluia. Doenças que tá vindo agora, não é coisa assim, ver a doença, do nada. É as pragas e muitos vão pagar. É que as promessas do Senhor estão sendo cumpridas, né, Paulo? Agora estão começando a pagar, é as provas. As provas vão vir. É. Vem as sete pragas no Egito, uma atrás da outra. Sim. Nós temos que estar com o Senhor. Independente da circunstância. Sim. Aí agora tá vindo o coronavírus. Toda a vez que vai começar, vai dar muitos. Quando chegar o anticristo, fala, ai, eu curo. Ai, se eu tô com a prospera. Muitos vão pensar que é o próprio Jesus Cristo. Mas quando o Senhor descer, ele pega, oh, glória. Ele pega o anticristo, ele pega a praga, tá aleluia. Lá, ele fala, daí você não sai mais. Aleluia. Porque o que o diabo quer é tomar o império da terra. Oh, aleluia. E tem muita gente que dá ouvido ao inimigo. Glória a Deus. Deus é bom. Obrigada, Pablo. Você edificou muito minha vida, viu? Obrigada, viu? Continua assim, firme na presença do Senhor. E o Senhor venha te abençoar grandemente, viu? Por onde você passar, que o Senhor venha te guardar e te proteger. Viu? Amém. Sempre fique assim, forte, firme na presença do Senhor. Que o Senhor é contigo, por onde quer que andares. Tu vai pregar muito ainda da palavra do Senhor, aonde passares. E o Senhor vai te guardar. Aleluia. Porque você é o menino dos olhos do Senhor. Aleluia. E o Senhor vai contigo. Amém.